Esse é o teu segundo. Eu pergunto porque o Spotify às vezes tá meio errado as datas. Esse é o teu segundo álbum. Esse aí é o segundo. Me conta, porque aí tem Olhos Coloridos. Como que foi o processo desse álbum? Cara... E eu gosto de falar de ficha técnica, tudo isso, porque não tem, né? É outra coisa não, que não tem cara, nos lugares, eu falo, né? Cara, aí, eu sou o maior rato de ficha técnica. Eu também. Tô maior rato. E aí, no Spotify, no Deezer, no Tidal não tem a ficha técnica, mas assim, você entra aqui e não tem. Não. Então a gente vai emburrecendo, e pra colocar, né? É complicado. Porque já subiram. Pô, aí que eu não sei o que, pra fazer um monte de me coisa. Me fala desse álbum, eu vou tocar Olhos Coloridos, porque é a primeira, e deixa tocando. Não, esse violãozinho do Macau. Dá um som aí pra gente, Renatinho. Olha o violão do Macau que ninguém consegue. Baixo quem gravou. Fernando, até eu for me pensar, é o Fernando, porque eu sempre chamei de Fernando Bandido. E agora me veio esqueci, o sobrenome mesmo dele de verdade, mas era o Fernando da Black, que todo mundo vai saber. Claudinho Stevenson. É a banda Black Rio, praticamente toda aí, né? E coletivo ou arranjo caneteado pelo Lee? Ah, não. Caneteado, esse aí caneteado. Foi Claudinho Stevenson e Oberdan. Ah, não. Claudinho Stevenson e o arranjo de metal é do Serginho Trombone. Meu cabelo é enrolado. Né, se baixa nojento. Todos querem imitar. Ah, essa porra, bicho. O Slap ali. É, bicho. Você ri do meu cabelo. Fernando Bandido. Você ri da minha. Eu chamava ele de Fernando Bandido porque ele ficava no estúdio. Ele colocava, fazia base, aí ele ficava no estúdio. Pá, só de olho. Né? Só de olho. Aí quando todo mundo acabava, tudo, ele falava assim: ai, vou refazer meu baixo. Oh, malandro pra caralho, ele botava ali. Aí eu falava, pô, aí tem um bom bandido, mano. Aí eu chamava de Fernando Bandido, mano. E ele já ia, mano. Essa música é de quem? Macau. É do Macau, é verdade. É do Macau. E gente, ó, se liga no lá no YouTube. Macau, Olhos Coloridos. Procura o Macau, que inclusive ele tá falando... Pouca gente sabe a história de Olhos Coloridos. Ele fez um projeto, né? É, Olhos Coloridos, um hino. Interrogação projeto. E ele conta a história de Olhos Coloridos. É muito incrível. Dá uma palhinha com a história de Olhos Coloridos. Vai lá. Porque é o seguinte, todo mundo pensa que Olhos Coloridos é de estar doidão, pá, não sei o que lá, não sei o que. Essas paradas, ou das colorações, de várias coisas. É porque o cara chorou pra caraca, brother. Ficou com o olho vermelho de chorar, cara. O cara foi numa exposição no estado de Remo da Lagoa. Inclusive, ele disse que não queria ir, o amigo dele falou, não. Ele foi numa exposição de um colégio no estado de Remo da Lagoa. E daqui a pouco veio o segurança falar com ele: ah, eu tô observando que você tá em atitude suspeita. Ele: como? Atitude suspeita? Eu não posso estar na exposição? Não, porque não sei o quê. Aí começou, cara. Aí eu, foi neto, você ri da minha roupa, esse cabelo, essa roupa que ficou, qual é? Ainda tomou ele porrada, sabe? E tipo assim, e ainda foi pro desacato, enfiaram ele num camburão, ficou quase 12 horas, sei lá, rodando no camburão. Só que ele era tipo coroinha da igreja, todo mundo deu falta dele, e o padre foi na delegacia e descobriu que ele tava preso. Quer dizer... Por nada, né? Saca? É porque o Crioleba não podia ir na exposição, tava em atitude suspeita. Que ele falou, eu vim aqui, o que tinha na exposição pra ele? Sabe, mas era o neguinho, tava todo... Aí depois é um lance, aí de que ele foi solto, ele não quis ir pra casa. Foi pra praia, foi pro mar, e chorou pra caralho, tomou porrada na cara, mano. Que isso? Sabe, chorou aí. Quando ele te mostrou a música, ele te contou a história? Não, cara, depois que eu fui saber também, depois de algum tempo que eu fui saber a história de Olhos Coloridos. E quando você cantou, o que você passou, sabe, na tua cabeça, assim? Cara, que, não, que quando eu cantei, o lance foi o seguinte, ele fez a música e tal, e coisa, e foi mostrar
Já tinha mostrado pra um monte de gente. Eu sei que ele chegou pra ir mostrar pro Durval Ferreira. Ih, adoro essa música. É hora de recomeçar. Muito bom. É, aí ele tava indo mostrando pro Durval. E Durval, ele mostrou, conseguiu chegar no Durval, mostrou a música pro Durval. Aí eu morava perto de onde era o escritório, né, lá na DRG e tudo mais. Ih, gente, sabia que eu esqueci que eu tava com essa touca?